fornecer o apoio administrativo, financeiro, contábil e patrimonial para o Comando Aeronáutico cumprir sua missão. Como já vimos, essa é a missão da CEFA. E para que consigamos realizar todas as nossas atribuições com total eficiência e eficácia, contamos com um efetivo de 6.409 pessoas, entre militares e civis, distribuídos nas 25 organizações subordinadas. A este grupo, expresso meu mais profundo agradecimento pela dedicação e profissionalismo.